Olha, vamos falar agora sobre atividade física. Os frequentadores do Parque Estadual da Água Branca, localizado na Zona Oeste de São Paulo, pertinho da minha casa, eles contam com uma academia adaptada. Sabia disso? A novidade contribui para a melhoria das capacidades físicas, da postura, mobilidade e independência das pessoas com deficiência. Quer dar uma olhada? Vamos lá! O programa de academia, das academias, ele começou em 2011 e vem sendo implementado em todo o estado. Os municípios foram convidados a participar, né, eles manifestam a adesão, eles oferecem um terreno, sempre nós solicitamos que seja um local de visibilidade, de boa circulação, onde as pessoas vejam. O objetivo do programa é oferecer uma opção de lazer, de esporte, de forma inclusiva, de forma a dar visibilidade a quem tem deficiência. Então, hoje nós temos mais de 140 academias instaladas em municípios de todo o estado. O Parque da Água Branca é um parque que tem uma referência muito boa aqui na Zona Oeste. Aqui já tem um programa de equitação adaptada que funciona e tem uma circulação muito grande de pessoas, né? Então, a academia aqui tem servido a muita gente e também oferecido uma opção de lazer a quem frequenta aqui, com visibilidade inclusiva, né? Então, os equipamentos eles são adaptados, são na verdade concebidos para que pessoas com deficiência física consigam utilizá-los. Então é próprio para quem está em cadeira de rodas e também para quem tem hemiplegias, não, vítimas de AVC, consequências desse tipo. Nós, no estado de São Paulo, temos uma ação muito forte no sentido da inclusão. Então ter as pessoas com deficiência no ambiente comum, no ambiente onde qualquer pessoa circula, né? O objetivo dessa academia é esse, é dar oportunidade de lazer dentro de praças, de parques, onde as pessoas estão, não é dentro de situações segregadas e escondidas. O Guilherme, ele tem uma síndrome genética rara, chama síndrome de Angelman, e por causa dessa síndrome genética, ele tem um atraso intelectual severo e, em decorrência do atraso intelectual severo, ele também tem problema motor. Então, ele faz aqui no Parque da Água Branca, ele faz não só a ecoterapia, como ele também usa os equipamentos adaptados de musculação, de toda essa estimulação física. O Guilherme, ele vem aqui, ele faz a ecoterapia e logo após a ecoterapia, nós, assim que ele termina, foi uma coisa bem relaxante, aí eu trago aqui para os equipamentos, aí ele faz força, né? É a hora de fazer força. Primeiro ele ficou lá se sentindo o dono do mundo, aí é a hora dele fazer força. Aí vem, faz a musculaçãozinha dele, que é assim, excepcional, porque são todos adaptados para cadeira de rodas. Eu conheci esses equipamentos esse ano, eu acho que é super bom, é super importante para quem tem uma deficiência, uma lesão. Imagine para quem não tem problema nenhum, todos deveriam fazer isso, equipamento, academia, ginástica. Nós convidamos
a vocês que estão nos assistindo para vir aqui usufruir desse parque maravilhoso aqui na Zona Oeste, que é o Parque da Água Branca, e conhecer aqui a academia, poder utilizá-la, poder estar incluído aqui no ambiente comum com todo mundo. Existem várias academias adaptadas em todo o estado de São Paulo. Com certeza você vai encontrar alguma próxima de você.